chegando aí. Mas aí, chegando aí? Não sai da frente do céu. Vanessa tá chegando aí. Deixa ela chegar aqui, senão... João, três vezes aí! As mulheres não estão nada! Ela já ia é pelo manifesto que vocês estão falando. Olha, na verdade, o ato de hoje é só a manifestação do que o Brasil inteiro está dizendo. Que Lula, se estivesse solto, seria eleito no primeiro turno, mas não tem problema não. Nós vamos votar em Lula, da onde ele estiver, pro Brasil voltar a sorrir de novo. É por isso que a gente está aqui. Com Lula, Vanessa e um monte de deputado estadual e federal que estão aqui apoiando Lula. Era isso, valeu, obrigado. Viva Lula! Viva Lula!